também um bocadinho em publicidade no Instagram, no Facebook, o que nos também ajuda bastante a ter mais vendas. Temos parcerias também com influencers com que nos identificamos. E pronto, é basicamente como é um negócio digital, um negócio online, temos que jogar um pouco com o marketing e com aquilo que existe. E foi fácil para si, ou sempre imaginou ter um negócio? Foi algo que surgiu só mesmo porque esta oportunidade surgiu? Como é que foi? Sim, foi mais porque surgiu a oportunidade, porque pronto, eu sou designer industrial de profissão, tenho outros trabalhos para além do Pink Pug, e concilio aqui as minhas atividades. Portanto, surgiu a oportunidade de criar, a partir desta ideia, o The Pink Pug. Não foi nada que sempre ambicionasse, mas que realmente agora me dá uma grande satisfação fazer. Adoro, e dou muito de mim também, dedico muito tempo a fazer a preparar as baby frames. E sentiu uma grande diferença no tipo de negócio que fazia quando começou agora a esta mudança que fez em 2019? Sim, bastante, bastante. Principalmente durante o confinamento, tivemos um grande aumento de vendas. Muitos a fazerem bebés, muitas crianças a nascer. E também o facto de estarem impedidos de estar com os familiares ou com os amigos fez com que as pessoas também se virassem muito para as compras online. E quisessem oferecer presentes também portugueses, artesanato, algo que fosse personalizável, e isso também ajudou-nos muito, de mal ou menos, não é? Já que estávamos confinados. Pelo menos fazer alguma coisa, para não ficar assim meio malucos. Exatamente. Pronto, nós então enviámos diretamente para a casa das pessoas que eles queriam oferecer, com mensagens personalizadas também, portanto isto foi muito especial para nós e continuamos também a fazer isso, depois do confinamento ainda temos estas restrições todas e penso que será para continuar. Muito bem, nós temos um vídeo, um primeiro vídeo. Sim. Para ver, por isso vamos ver o vídeo e já voltamos, até já. Então estamos de volta, explique-nos lá então o que é que nós vimos agora. Vimos o processo. Vimos o processo, um pouco do processo, por acaso há muita curiosidade por parte das pessoas por saber como é que se faz a magia de uma baby frame. Portanto, basicamente, eu posso explicar resumidamente, nós recolhemos os dados, passamos então para os modelos que temos ou podemos personalizar de acordo com o gosto do cliente. Imprimimos, cortamos... depois então também
fixamos a um distanciador que irá então conferir-lhe aqui esta tridimensionalidade. Uhum. O distanciador também é feito por nós. Depois é emoldurada, depois na parte de packaging temos também muitos pormenorzinhos. Uhum. Como podem ver aqui, ela é embrulhada em papel craft. Uhum. Depois temos também o selo do Pink Pug, a patinha, aqui. Sim. Em lacre, vem. Sim. Com a mensagem. Depois também o enchimento da própria embalagem é cortado à mão. Todo um trabalho. Todo um trabalho, uma dedicação muito grande. Depois a própria caixa tem o carimbo de Conta e Amor, o logotipo. Agora também tem, desde a pandemia, o arco-íris, que leva um bocadinho de esperança para cada casa. Tem também, aqui, já agora, o selo de garantia Premium Unique Gift, que significa que cada cliente, que cada pessoa que vai encomendar aquela baby frame tem a certeza que aquela baby frame é única. Isto não é, outra igual. Que o bebê ainda não recebeu nenhuma. Porque já aconteceu. Através dos dados conseguimos verificar se já fizemos algo para aquele bebê, para aquela criança. E assim tem mesmo a certeza que aquele bebê vai receber aquela baby frame única e especial apenas para ele. Então o que é que as pessoas que encomendam podem escolher? Como é que essa parte funciona da personalização? Bom, nós temos 13 modelos já pré-definidos, que estão no Instagram e no Facebook. Uhum. Personalizamos depois com o nome, com os dados de nascimento do bebê ou da criança, mas também podemos personalizar as cores, podemos personalizar totalmente uma baby frame, segundo o tema que nos for pedido. Portanto, é conforme a criatividade de cada um. Muito bem, nós temos mais um vídeo para ver. Sim. Então vamos ver o vídeo e já voltamos outra vez. Até já. Então explique-nos logo o que nós vimos aqui. Pô, isto é uma nossa vertente, como sabem que gostamos, o Pug adora bricolagem, coisinhas de artesanato. Uhum. Então durante o confinamento surgiu esta ideia,
como pais, não é? Tenho o menino que está no vídeo, é o Leonardo, de 5 anos, o meu filho, e tenho o Rafael também, na altura eram mais pequeninos. E como todos os pais, tínhamos que conciliar o trabalho com as crianças. Surgiu então esta ideia de fazer vídeos, já que gostamos imenso de fazer bricolagem e coisinhas do do-it-yourself, fazer uns plug-it-yourself, okay, com materiais que podíamos ter em casa para atividades para as crianças se entreterem. Então temos estes e mais vídeos no nosso Instagram. Com muitas ideias, muito, muito engraçadas. É que eles não tiverem assim muitas ideias do que fazer com as crianças, arranjam. Sim, coisas simples, com materiais fáceis de encontrar, que tenham até em casa. E eu acho que eles divertem-se, eles adoram. E os pais entretêm-nos. Sim, sim, isso é muito importante. Muito bem, nós temos mais umas fotos e vamos, sim, vendo e vai comentando connosco, ok? Okay. Então vamos lá ver as fotos. Então aqui só alguns dos exemplos? Sim, algumas baby frames, eu trouxe só 4 delas. Aqui temos o Balloon, o Jungle, Rainbow e o Boho lá em cima. Vamos ver a próxima. Mais baby frames. Uhum. Pronto, aqui podemos ver a personalização das cores, por exemplo, do Rainbow. E o Rainbow tem uma característica também especial, ele também surgiu durante o confinamento, portanto, okay, houve muita coisa que o confinamento nos trouxe de bom. É um símbolo de esperança e cada venda nós repetimos 1 euro para a Cruz Vermelha Portuguesa. Ah, isso é muito bom. Sim, tem um cariz solidário. Aqui está a Mimi, é a nossa sobrinha mais nova. Muito fofa, também serve de modelo para fantástico. A família toda participa. Participa, exatamente. Vamos ver a próxima. Mais pronto, a modelo. É modelo Mimi, que pronto, aproveitei para fazer algumas alusões às baby frames. Aqui são os modelos. Portanto, temos o Balloon. Depois eu coloco sempre a possibilidade, não é, de vermos na moldura branca e na moldura em madeira, para ver como é que fica. Isso sou eu, com um pouco mais de cabelo. Sim, era isso que eu ia dizer, um bocadinho mais de cabelo. Sim. Sim. Vamos ver a próxima. A Clean, que é das mais pedidas, que também os trouxe. Cloud, que é mais simples, mas muito fofinha também. Podemos também fazê-la em azul, se preferirem, ou noutras cores. A Jungle é também muito, muito solicitada. Para quem gosta um bocadinho mais de cor. Mais de cor, e também tem a ver com os temas que cada um tem no quarto para decorar. Aqui o selinho da patinha, o lacre, que acompanha sempre as encomendas. As encomendas, exatamente. Vamos ver a próxima. Aqui é a Angel. Há para menina, para menino, pronto, também praticamente todas são unissex. A Balloon. Claramente veio da cegonha. O Bear também, o menino tem assim o lacinho no pescoço e a menina tem o lacinho na cabecinha do urso. A Boho, que também trouxemos, também é muito, muito pedida. O Clean, a Clouds, há por todos os gostos. Todas esta as pessoas é gostam dela. Exatamente, e cada baby frame é acompanhada de um certificado de autenticidade. Portanto, ela por dentro tem um númerozinho de registro e depois é acompanhada com o respectivo certificado de autenticidade. Atrás da moldura agora também temos uma coisa nova que para identificar colocámos o nosso carimbo. Sim, sim, que já vi que aqui dá para ver que tem o carimbo. Sim, sim, sim. Mais tarde, dali a uns anos bons, de onde é que veio esta baby frame? Está ali, não escondeu. Exatamente, exatamente.